Boa. Pequinho. Vai, um, vai caminhando, porque está lá. Vai, bora caminhando, porque está lá. Vamos, dois. 10 segundos! Pode vir, pode ficar aqui na bola. Tem que tirar, tem que roubar o azul! Vamos! Isso, vamos, isso aí, Cogelo! Vamos, cadê o Gabriel? Boa, Gabi! Salva! Isso! Vamos! Isso! Vamos, salva! Isso! Vamos, recupera! Vamos! Boa, Eli! Boa! Isso! Vamos! Boa, Gabi! Isso! Boa, Eli! Salva, Giga! Isso! Vamos, recupera! Linda, Gabi! Vamos! Bruno.